Fui com o grupo Arcanjo fazer a travessia de Itaci a Aguapé, em Minas Gerais. Viajamos a madrugada toda, chegamos no início da trilha, preparamos as cargueiras e partimos. A caminhada se inicia de uma bela represa e parte beirando um cânion. O percurso total foi de aproximadamente 42 km, mas com belos mirantes, muitas cachoeiras e um cânion espetacular. A primeira parada foi na Cachoeira do Poção. As águas eram cristalinas e isso para mim já é muito encantador. Apesar do calor, a temporada deste feriado foi perfeita, pois as cachoeiras aliviavam as altas temperaturas intensas. O grande
grande perigo para esse tipo de rocha é que é bastante lisa e escorregadia quando molhada. Todo cuidado é pouco. Continuamos a trilha, pois o percurso era longo e estávamos só no início. As cargueiras estavam pesadas, pois levávamos comida para 3 dias e mais equipamento para pernoite. Muitos trechos bonitos no percurso. Partimos para o ataque sem as mochilas para a cachoeira Calafrio. Percorremos um trecho do cânion para conseguir acessá-la. Caminhar no cânion é uma grande aventura e tem belas paisagens. Sempre é preciso pisar com muito cuidado nas pedras molhadas, pois são muito escorregadias. Se machucar e depender de resgate em um local inóspito como esse, pode ser fatal. Essa cachoeira Calafrio foi uma das mais exóticas, pois suas quedas se davam em um cânion estreito, formando um cenário incrível. Foi um momento de contemplação e relaxamento, refrescar e amenizar o intenso calor, pois ainda faltava muitos quilômetros até o nosso local de pernoite e o sol não dava trégua.
um cenário paradisíaco, belas rochas e águas de nascentes cristalinas. Depois prosseguimos a trilha rumo à próxima cachoeira. Deixamos a mochila para fazer um bate-volta à Cachoeira do Trovão. Percorremos mais um trecho do cânion. Essa é a Cachoeira do Trovão. Era tudo que precisávamos para refrescar o intenso calor do sol escaldante. As duchas massageavam os ombros do peso da mochila. Depois chegamos na Cachoeira 77. Essa estava bem lotada devido ao fácil acesso, pois essa dava para chegar de carro bem próximo. Após uma parada rápida, prosseguimos a trilha rumo ao nosso local de pernoite. Belos paredões surgiam para contemplar os quilômetros finais do dia.
Nosso local de pernoite foi na Cachoeira do Chapadão. Essas águas cristalinas hidratavam e revigoravam a energia. Após uma excelente noite de sono, todos descansados, tomamos um café da manhã reforçado, desmontamos o acampamento e partimos para explorar o cânion, que foi a parte mais incrível e divertida da travessia. Várias quedas d'água formavam uma bela paisagem. Havia belíssimas cachoeiras escondidas nesse cânion. Thank you.
cada passo era uma agradável surpresa. Belíssimos cenários com essas águas puras e cristalinas. Realmente encheu os olhos e todos ficavam extasiados com tanta beleza. Tínhamos ciência de que nesse dia não teríamos problemas com a chuva, pois caso contrário, esse passeio seria inviável pelo risco de tromba d'água. Tanto a parte de baixo quanto a parte de cima formavam cenários incríveis, realmente um lugar impressionante. Sentíamos como criança em um parque de diversão. A alegria de estar em um lugar desse é inexplicável. O cânion se estreitava e tínhamos que nadar para continuar a exploração. O cenário era incrível. Esses imensos paredões formavam uma paisagem espetacular.
As cachoeiras formavam uma escadaria fácil de descer. A paisagem era fantástica. Pena que nosso tempo era curto e não podíamos ficar muito tempo curtindo cada lugar. Ainda havíamos muitos quilômetros de trilha nos aguardando até o próximo local de pernoite. Saímos cedo para começar essa exploração, pois não sabíamos qual era o grau de dificuldade para descer e depois voltar do cânion. Achei ideal caminhar de papete, pois protege os pés das quinas afiadas das pedras e, dependendo da sola, adere bastante nessas pedras molhadas.
Essa é a Cachoeira do Funil, do Cânion, que tem uma formação bastante exótica. Seus paredões imensos se afunilam em uma paisagem estreita, em um formato de um funil. O cenário é espetacular.
Depois retornamos ao local de acampamento, onde pegamos a cargueira e continuamos a travessia. O sol voltou a aparecer com força, as temperaturas aumentaram muito, as rochas refletiam o calor, aumentando a sensação térmica. A represa de Furnas começou a aparecer nas paisagens. Deixamos nossas cargueiras nas torres de pedra para acessar o mirante do Paredão. O mirante tem uma vista espetacular dos paredões. Embaixo fica o Parque Ecológico do Paredão, onde há duas belíssimas cachoeiras. Um bom momento de contemplação e descanso. Nosso próximo local de pernoite é o Parque Ecológico do Paredão. Ele fica a 15 km de Guapé e lota nos finais de semana. Há duas belas cachoeiras e várias piscinas naturais que atraem muitos visitantes pelo fácil acesso. Pernoitamos com uma bela vista do Paredão e à noite choveu bastante. Depois fui à Cachoeira do Macuco, que fica bem próximo e fica dentro do Boutique Hotel, um lugar de uma excelente infraestrutura, chalés, restaurante e com um paisagismo impecável.
a uma piscina ampla para relaxar e contemplar a belíssima natureza. A Cachoeira do Macuco tem uma belíssima queda. Suas águas contêm cardumes de lambaris que chegam próximo em busca de comida. Depois encontrei o grupo para ir até o local onde foi combinado para o embarque da van. Foi uma temporada de feriado perfeita, com um pessoal muito divertido, com uma excelente vibe e lugares incríveis.